trazer uma palavra, porque para mim é uma honra ter uma pastora como ela, uma mulher de valor, uma mulher guerreira, uma mulher valente, que eu me espelho grandemente nela. E quero que Deus me capacite, faça de mim assim um espelho dela, porque eu quero ser igualzinha a ela, porque eu tenho um orgulho de verdade, não é puxando não, eu tenho orgulho de ter ela como minha pastora, porque para mim ela é uma mulher valente, guerreira e muito, muito sábia. Eu tenho orgulho de ter uma pastora que te merece. Glória a Deus! Cumprimento a amada igreja na santa e gloriosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Paz essa que excede todo o entendimento, né? Estamos alegres, estamos felizes nesta noite, porque é mais uma porta que se abre. Nós glorificamos o nome do nosso Salvador por conta disso. Nós somos privilegiados na terra, porque o Senhor é conosco. Porque o Senhor nesta noite faz-se presente neste lugar. Aleluia. Porque o Senhor te escolheu. A palavra dele diz que não fora nós que o escolhemos, e sim ele que nos escolheu para sermos ovelhas do seu pasto. Por isso, abre a tua boca santa e dê um glória a Deus nesta noite. Glória a Deus. De toda adoração. Salmo de número 19, verso 1, diz assim: o céu anuncia a glória de Deus, e o firmamento as obras das suas mãos. Aleluia, glória a Deus Todo-Poderoso, porque nós temos que compreender somente aquilo que ele quer colocar no nosso coração. Nós temos que entender apenas e tão somente compreender a sua palavra e pedir a ele que nos dê graça para compreender essa palavra. Para entender essa palavra, ela é simples, mas ela é poderosa. Ela é simples, mas ela vem do trono do Pai. Ela é simples, mas ela vem para preencher uma lacuna na minha e na tua vida, que nos separou desde o Éden, desde o pecado, da glória e do poder do Deus Todo-Poderoso. Ela é viva e eficaz, discerne pensamentos inteiros do coração, divide alma e espírito, ossos e medula. Esta é a palavra do Senhor. Louvado e agradecido é o nome do Todo-Poderoso. Eu agradeço a Deus o privilégio que Ele me deu de liderar um povo. Eu agradeço ao Senhor, Deus Todo-Poderoso, com toda a simplicidade. Ele me deu o privilégio de liderar a minha própria família, a minha própria casa. Eu glorifico ao Senhor, que Ele me deu o privilégio de liderar amigos. Eu glorifico o nome do Senhor, que é com simplicidade que Deus faz todas as coisas. Talvez você esteja esperando na sua vida um grande terremoto que virá e vai balançar toda a estrutura da sua história, e não vai acontecer nada disso, porque na minha vida não aconteceu nada disso. Foi tudo tão simples, quando eu abri os olhos, já estava tudo lá. Deus é dessa maneira, Deus é poderoso. Thank you.
dessa obra, vai pregar a palavra do Senhor, vai trazer, vai ministrar aqui. E eu tenho certeza absoluta que o Senhor vai falar poderosamente ao teu coração e ao meu coração, em nome do Senhor Jesus Cristo. As palmas, louve e engrandeça o nome de Deus Todo-Poderoso. Você está ele, né? Sua honra, toda glória, em tudo. Sentasse no nome de Jesus. Nesse momento eu queria cumprimentar a todos com a paz de Cristo. Amém. Essa não foi para mim, fala igual o pastor Charles, vou pegar o jardim dele, vou dizer cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Em primeiro lugar, eu quero dizer, eu sou um valente que nem Elias. Quando eu vejo Deus mandando fogo do céu, eu bato no peito e digo, é comigo mesmo. Mas quando Jezabel ameaça, eu bato o pé. E eu só estou fazendo essa obra junto com ela porque eu sou Baraque. Na verdade, ela é minha Débora. Se ela não fosse na frente desse comando, dessa carruagem, desse exército, eu não estaria lá. Eu sou somente um comandado por essa mulher valente que Deus colocou na minha vida. Primeiramente, eu louvo a Deus por estar na presença dele e por Deus ter me levantado, pastor. Eu agradeço a Deus porque nada sou e nada serei. Se sou alguma coisa, sou porque o Espírito Santo de Deus habita em mim, assim como habita em você nessa noite. Eu queria agradecer também nessa noite a minha esposa, que por amor e pela misericórdia de Deus, irmã Kelly, ela achou graça nesse parão magrelo e feio e me deu a oportunidade de sonhar mais uma vez. Eu também queria agradecer a Deus em primeiro lugar por cada pastor visitante nesta noite, por cada pastor, mulheres e homens de Deus valente, cheio da unção da autoridade, certamente que um dia Deus também me dará um pouquinho da unção que tem esses varão valente para me fazer um pouquinho a obra do Senhor também. Certamente qualquer um deles aqui que pregasse a palavra, Deus mandaria fogo. Por isso eu sei que por intermédio da oração, enquanto eu anuncio as boas novas, Deus mandará o fogo, porque aqui tem gente que ora. Eu tinha até uns poços aqui de uma outra coisa. Eu ia falar de alguns livros, mas eu não sei pregar assim. Eu sou um pastor meio que povão mesmo. É, eu sou de Cristo. Sou chamado de Deus, pastor Nicolau. Não quero me fazer bonito. Eu quero que o Senhor faça bonito na minha, na tua vida. Eu não quero aqui operar nenhum milagre. Eu só preciso do Espírito Santo. Mas cantar ao Senhor na dificuldade, aí que eu quero ver o crente. Ah, Jesus, aleluia! Mas Abacuque, ele disse: ainda que me falte o grão, ainda que me falte a bezerra, ainda que as ovelhas do pasto sejam arrebatadas, e ainda que no campo a vide não produza o seu fruto, todavia eu adorarei ao nome do Todo-Poderoso, que vive e reina para nós.
pouco para a gente não passar muito do horário, irmão. Muito obrigado a todos vocês, meus amigos que vieram, meus irmãos, os amados solteiros ali que estavam junto com o pastor Cleito e com a pastora Priscila, que está ali no Jardim Real, esse sobreiro valente que está lá, o irmão, o evangelista Adriano, a diaconisa Adriana, a irmã Camila, esposa do irmão Edson, que está ali também, já são obreiros desta casa. Deus abençoe e continue nessa força, porque cântico novo tem o Senhor nos lábios de vocês. Aleluia. Eu queria agradecer a todos os amigos que fizeram presente, aqueles que de longe de hoje nos tornam amigo nosso. Muito obrigado, Deus abençoe, pastor. Muito obrigado por ter vindo, pastor Daniel. Vai nessa força, Deus é contigo, pastor Cícero. Muito obrigado a você que fez essa filmagem hoje, meu irmão. Deus te abençoe. Muito obrigado. A minha mamãe que está ali foi batizada pelo Espírito Santo de Deus, conduzido por mim, pela minha esposa. Aleluia. Levanta a mão aí, mamãe, e dá um glória a Deus aí bem alto. Oh, aleluia. Eu queria agradecer a toda a igreja, irmão. Aqui os cultos serão quarta, sexta e domingo. Sabe aquele irmão que não quer ir na sua igreja? Diga para ele: vá na igreja do pastor lá, pastor Nicolau. Aquele que não quer vir, eu vou dizer: vai lá na igreja do pastor lá, porque lá o Senhor opera sinais e maravilhas. Eu queria deixar meu forte abraço para você e que Deus abençoe. O grupo de louvor vai mais um louvor. E aqui eu estou devolvendo o microfone ao pastor Nicolau, que vai estar dando os términos dessa noite. Amém, igreja? Será que eu posso dar uma salva de palma para Cristo?
a vida de Deus. Ei, mas eu escolho Deus. Eu escolho ser amigo de Deus. Eu escolho Cristo todo dia. Já morri pra minha vida e agora eu vivo a vida de Deus.